Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é o canal Overgame com vocês mais uma vez. Vamos aí para mais um vídeo no canal. E eu trago aqui mais uma vez para vocês aqui Marvel Torneio de Campeões. É um jogo aí da Marvel, né? Tá disponível lá na Play Store. O jogo é de graça, não precisa estar tá pagando o jogo. É, porém, um jogo muito bom, um jogo viciante. Eu tô no nível 21 já. Meu, o jogo é muito top mesmo. É, eu não sei se é melhor que o Injustice, né? Mas pra mim o jogo é 10. Tem todos os personagens da Marvel, cara. Todos. Olha essa aqui, ó. Que tá aqui, ó. É a Fênix. Que é do X-Men, né? A Fênix. Meu, muito show de bola. Muito bom o jogo. É aquele jogo, né? Que você tem que estar tá coletando cristais, tal. Tá, abrindo cristais para poder estar. Tá, desbloqueando os personagens. Eu desbloqueei uma boa parte aqui. Tem muito personagem aqui, ó. Esses são os personagens que eu desbloqueei. E o que acontece? Eu vou estar tá fazendo um vídeo aqui. Vou estar tá selecionando alguns aqui. Não sei se vai dar para estar tá mostrando todos os personagens. Mas eu quero estar tá mostrando uma boa parte aqui, beleza? Então vamos aí. Eu vou jogar aqui no modo com trio. Que é melhor para estar tá mostrando. Que é mais rápido, né? É mais rápido. Se eu for jogar aqui no modo história aqui, a campanha aqui é meio ruim que demora muito. Mas meu, muito 10. Eu vou montar um trio aqui, quer ver? Homem de Ferro. Um Hulk. Vamos ver. Homem-Aranha. Ou então colocar o Homem-Formiga. Porque no outro vídeo eu acho que eu mostrei o Homem-Aranha no primeiro vídeo que eu fiz, eu coloquei aqui. Então vamos com esse trio aqui. Vamos aí encontrar a partida. E vamos que vamos. Homem de Ferro contra Homem de Ferro. É, o Homem de Ferro. Esse Homem de Ferro que eu tenho aqui, eu vou falar a verdade, eu nunca vi ele. É Homem de Ferro Super. Na verdade, eu nunca vi esse Homem de Ferro. Nem em filme, nem em quadrinho. Eu não vi ainda. Pode ser que tenha, né? Eu não posso ter procurado direito, mas eu vi só aqui nesse jogo. E tem muito personagem aqui, cara, que eu nunca vi. É sério mesmo. É Dr. Voodoo. Meu, tem um monte aqui. Eu quero desbloquear. Meu, é viciante esse jogo, cara. Vamos aqui pra batalha aqui agora. Tem vários golpes aqui, ó. Tem três níveis de especial. Ó, esse é o nível 1. Ó, louco, mano. Cê é louco. Mano, muito 10 o jogo. Cara, ele atualizou esses dias e ficou mais top ainda. Esse jogo aqui, ele é online, viu? É, acho que eu devo ter explicado já no outro vídeo. Mas, cara, cê é louco. O jogo é muito 10, velho. Muito 10. Meu, o Injustice é da hora para Android. Mas esse aqui, mano, sei não, viu? Acho que esse aqui deu um Pelé no Injustice, viu? E o Injustice aí atualizou, velho. Putz. Ficou zoado o negócio. Ó, dois monstros. O Hulk e o Rhino. Esse Rhino também eu nunca vi. Olha o socão. O Hulk esmaga, parceiro. Olha. Toma essa. O golpe aqui do Hulk é muito louco, viu? Bora, filho. Olha. Toma essa, então.
Isso aí é o... Você viu, né? O nível 1 e o nível 2. É, vai até 3, o especial. Tem um... 1, 2, 3. O terceiro já é, tipo, meio que um secreto. O negócio aí arranca um sangue do caramba. Mas, cara, muito 10, muito show de bola. Tem muito personagem aqui, velho. Muito, muito mesmo. Ó o Homem-Formiga. Eu acho que eu não mostrei o Homem-Formiga no outro vídeo. Eu acho que eu não tinha ele, não. Eu não tinha Homem-Formiga. Muito da hora. E o Deadpool, então? Eu não consegui desbloquear ele ainda, mas eu tô louco pra desbloquear o Deadpool. Muito show de bola. Homem-Formiga. Olha o cenário, velho. Nossa, olha o soco que o maluco me deu. Porra, mano. Precisa ser bruto assim também, não. Ia. Ia. Toma essa, então. Toma aí, ó. Toma, maluco. Da hora. Ó o cenário, muito louco. Parece o cenário, assim, do Senhor do Destino. Não sei se é ele ou um outro. Ou então é desse Dr. Voodoo. Eu acho que é desse Dr. Voodoo aí que deve ser. Bom, esse é o primeiro trio aí que eu montei. Agora eu vou montar um trio aqui do X-Men. Vou montar um trio do X-Men aqui, ó. E, meu, e tem vários tipos de missão aqui pra fazer. Várias, várias mesmo. Meu, isso aqui vai longe. Esse jogo aqui, ele vai muito longe. Eu tô no nível 21. Tem um chat aqui que você troca ideia com outras pessoas, com outros jogadores. E dá pra você fazer um duelo também. Só que os caras aqui é tudo hacker, né? Esses dias eu fui duelar com um cara sem ver o nível do herói dele. Eu tomei foi um couro. Tomei uma pisa. Vamos aqui, Wolverine. Vamos ver aqui. Aqui a tempestade, ó. Eu quero desbloquear o Ciclope, velho. Não consegui ainda desbloquear o Ciclope. Vamos com o Magneto? É, vamos com o Magneto aqui. O Magneto. Eles ainda estão fraquinhos. Tem que estar elevando os personagens aqui. Mas eu vou falar pra você. É viciante demais esse jogo aqui, cara. Muito viciante. Muito da hora, muito viciante. Vamos aí pra mais uma partida. Ele atualizou e ficou show de bola. Show de bola mesmo. É, saiu um jogo aí. Eu acho que é de RPG pro PlayStation 4, da Marvel. É meio parecido com esse aqui. É todos os heróis. Ó o Magneto aí, ó. Ele podia ter uns especial mais legal. Ó, esse é o primeiro dele. Olha lá. Mas poderia ser melhorzinho, né? Sei lá, o Magneto é tão forte assim nos HQ, no desenho. Nossa, essa foi louca, hein? O Magneto. É da hora que ele fica flutuando. E falar a verdade, esses aqui são os X-Men. Não é esse X-Men Nutella aí que de um tempo pra cá fizeram, não. Acabaram com o X-Men, velho. Pelo amor de Deus. Esse aqui é o verdadeiro Wolverine. Esse aqui é o verdadeiro Wolverine. Esse Wolverine aí que apanha mais que mala véia aí desses filmes atual aí do desenho também, não. Esse aqui é o X-Men, né? Esse Nutella aí, não. Esse aqui é o Wolverine. Homem de Ferro. Pega leve aí, velho. Olha. É, peraí que você vai ver. Esse especial dele é muito louco, quer ver? Ó. Nossa, parece do videogame, velho. Do
lá do Street Fighter lá. Nossa, Street Fighter versus Marvel. Aquele especial dele é muito louco. Isso aí é o Wolverine, ó. Não é o Nutella aí, não, que apanha mais que tudo aí. Pô, você é louco, assisto hoje em dia aí esses filmes aí do X-Men, cara. Chega a me dar raiva, mano. Por que que não volta com, né, os antigos, né? Aí coloca esses, essas roupas tudo diferente, nada a ver, mano. A única coisa legal que tá tendo da Marvel é os Vingadores. Os Vingadores, a Guerra Civil lá que teve lá do... Coisa lá, só isso aí. Porque de restante tá... X-Men mesmo, imagina. Tá zoado, tá ligado? Aí a Tempestade, ó. Se liga no moicano dela, muito louco. Tá parecendo o Louro José. Wolverine, pega leve, Wolverine. É sua amiga. Segura essa. Nossa! Da hora, da hora, da hora. Muito show de bola. Muito 10. Gente, vocês aí que gostam da Marvel aí, se vocês baixarem esse jogo aqui, você não vai se arrepender, cara. O jogo, ele é muito 10, ele é completo. Os load dele não demora muito. Pouquinha coisa assim, mas... Meu, muito da hora, muito da hora. Muito show de bola, você não vai se arrepender. O problema é que assim, você tem que, né? Tem que ir desbloqueando. É um... Vixe, não é tão fácil, né? Tá desbloqueando todos os personagens que sempre vem repetido. Isso que eu fico brabo, viu, velho? É, e aquilo, né? Por exemplo, os personagens aqui, ó, pode ver, ó, tem de 1 estrela e 2 estrelas, vai até 5. Então os personagens, ele vai ficando bem forte. Bom, eu quero montar um trio aqui agora dos monstrão. O Rhino, o Hulk Booster, e vamos ver um outro aqui, da hora. O Hulk já foi. Eu vou colocar o Thor aqui, vai. Vou colocar o Thor aí, vamos montar esse... Deixa eu ver aqui. É isso aí mesmo. Vamos montar coisas. Meu, quando eu desbloqueei o Hulk Booster, da hora, muito louco. É da hora quando ele pega o Hulk mesmo. Ele e o Hulk, nossa, show de bola. Não sei se vai dar pra mim estar mostrando todos os personagens aqui, mas aí eu vou estar fazendo uns outros vídeos, tá mostrando o. Os personagens que eu não, né? Que eu não mostrei agora. E os que eu desbloquear. Porque, cara, é muito 10. Muito 10. Muito 10. O jogo é... Meu, eu tô jogando isso aqui mais do que o Injustice, velho. É sério. É sério. Eu viciei. Eu encontrei esse jogo assim do nada, sabe? Tava dando uma vasculhada lá na Play Store. E eu achei o jogo. Eu falei, nossa, que jogo muito louco. Ó, briga de monstro aqui, velho. Ó. Louco, é cada socão que... Esse Rhino, eu nem sei de onde que é esse... De qual HQ que é esse cara aqui. Ó. Cê é louco, velho. Ele e o Hulk, imagina a briga boa que dá. Pô, aqui tem um Hulk vermelho. Tem um outro cara que usa um terno parecido com o Hulk. Eu não sei direito o nome dele. Tem muito personagem. Meu, personagem louco que eu acho que é o Justiceiro, velho. Putz, muito louco mesmo. Eu não, os personagens assim mais zica eu não desbloqueei, velho. Mas eu tô louco pra desbloquear. Capitão América também. Nossa, tem um monte. Tem uns que eu nunca vi aqui. Muito da hora, muito da hora. Olha o Hulk Booster aí. Contra o Magneto. O Magneto esmagava ele, que ele esmaga ferro, né? Mas aqui é diferente. Olha o socão, quer ver? Toma.
Deu nem pro cheiro esse aí. Da hora, o Hulk Booster. É da hora no filme, né, meu? Que ele arranca um dente lá do Hulk, malandro. O Hulk fica brabo demais, hein? E quase pega o Stark, hein? Por pouco. Olha o Thor. O Thor é zica também, hein, mano? O Thor é... isso é louco. Essa marreta dele, ele dá umas marretadas no cabra aí que o cabra cambaleia, bicho. Isso é louco. O tamanho da marreta do cara, velho. Ó. Oh. Isso é louco, mano. Uma marretada dessa no coco, se não matar, deixa louco. Ó o Deadpool aí. Esse aqui é o Deadpool do X-Men. Nossa! Nossa, Sela! Não pegou especial, mas pegou a marretada. Da hora, da hora, da hora, da hora. Muito show de bola. Muito da hora. É, tem um outro joguinho aí também da Marvel aí, que eu vou estar trazendo aí. Primeiro eu tô dando uma jogada nele, né? Pra mim ver como é que é. Esse... compensa, né? Porque um jogo desse aqui compensa tá trazendo no canal e tá mostrando aí pra galera, né? Principalmente a galera que gosta aí. Meu, eu tô, sabe, eu tô no nível bom já no Injustice, só que, cara, pô, os caras atualizou o negócio ficou zoado, velho. Aí é ruim. Eu vou fazer mais um triozinho aqui, quer ver? Ó, eu vou colocar aqui, ó, o Visão. Visão é da hora também. O Raio Negro, cara, eu nunca nem sei de onde que é esse Raio Negro. E o Pantera Negra. Pantera Negra tá pra lançar um filme aí, né? Já vi uns trailers dele aí já. Aparenta ser legal, velho. Pantera Negra. Muito show de bola. Outro também que eu quero tá desbloqueando aqui é o Falcão, velho. Não consegui ainda desbloquear ele. Mas eu também consegui o Punhos de Ferro. Da hora também, Punhos de Ferro. Esse Visão aqui é o que é o do HQ, mas tem o que apareceu no filme, tem a versão dele também. O que apareceu no filme aí dos Vingadores tem a versão. Muito louco também. Nossa, o cara nem sente o soco dele. É, peraí que você vai ver, toma aí, ó. Nossa! Olha aqui. Também é o tamanho do cara. Infelizmente o Visão só tá com um especial só. Tenho que desbloquear o outro dele. Tenho que tá coletando aí uns negocinhos aí pra poder desbloquear o segundo especial dele, né? Porque esses bonequinhos de uma estrela, ele só chega só no nível 2. Toma aí, ó. Você é grande, mas não é 2 não, viu? Da hora o Visão, muito show de bola. Outro legal também é o Punhos de Ferro. Muito legal ele também. Vamos ali pra mais uma partida. O Raio Negro. Eu lembro do Raio Negro, assim, de um desenho bem antigo, mas muito pouco mesmo. Só num jogo desse aqui mesmo, que você vê quem é os personagens da Marvel, e lá no Injustice você vê quem é da DC mesmo. Porque tem uns personagens que dá pra confundir mesmo. Ó. Muito louco, meu. Cê é louco, ó. A Marvel trabalhou bem. A única coisa que não tem aqui é diálogo dos caras. Tipo, eles conversando e tal, mas...
De resto, filho. O cenário é muito louco. Já era, parceiro. Não arrumou nada. Muito louco o raio negro. É... Tem também os personagens do... Do Star Fox, acho que é Star Fox. Eu não sei se é Star Fox, eu esqueci o nome agora. Tem a raposinha lá, o cara lá, o Groot. É muito legal o Groot. No filme ele fala o nome dele o filme inteiro, velho. Brincadeira, né? Olha o Pantera Negra aí. Olha, esse aí é o Punho de Ferro. Uma briga boa, hein? Punho de Ferro e o... Pixi, deu nem puxei. Não, é os Guardiões da Galáxia. Star Fox, não dá ver. Os Guardiões da Galáxia. Agora tem os personagens... Todos eles também, muito da hora. Bom, gente, é isso. Eu fico por aqui. Até o próximo vídeo. Deu pra mostrar um pouquinho aí dos personagens aí, né? É, não vai dar pra estar mostrando todos, senão o vídeo vai ficar muito longo. Mas aí logo mais eu vou estar postando outro vídeo aí com os personagens novos aí, beleza? Eu fico por aqui. Quem gostou aí, deixa seu like, se inscreva no canal aí. E até mais. Falou, até mais.